Tudo bem que para morrer basta estar vivo, não é verdade? Mas quem não fica surpreso quando alguém jovem se vai? Pior ainda se essa pessoa praticava esportes e cuidava da sua saúde, não é verdade? Tá, eu sei, você deve estar pensando que o alto nível cobra um preço caro, ainda mais se esse esporte for o bodybuilding, que é cercado por abuso de substâncias das mais diversas naturezas. Mesmo assim, é muito triste ver alguém em ascensão nos deixar, e reflitam, porque na maioria das vezes a causa nem eram os temidos esteroides. Muitos abusavam de drogas recreativas ou de diuréticos, e alguns simplesmente sofreram alguma fatalidade mesmo. E por mais triste que seja fazer esse vídeo, vale a pena lembrar de alguns grandes atletas e influenciadores do meio fitness que já nos deixaram. Eu sou Rubens Gomes e essa é a lista dos 6 bodybuilders que partiram cedo demais. Esse vídeo é um oferecimento da Underlabs, patrocinador oficial do Coach Rubens e desse canal. Você tem 10% de desconto usando o meu cupom COACH em qualquer compra lá no site. Confere no primeiro link da descrição aí. Número 1, Dallas McCarver, 26 anos. Abrindo nossa lista aqui, ele que foi considerado um garoto prodígio, digno de estar figurando nas primeiras colocações do Mr. Olympia. Para vocês terem uma ideia, o cara conquistou o cartão profissional aos 21 anos de idade, um dos atletas mais jovens a realizar esse feito. Em 2016, aos 25 anos, Dallas chegou a ocupar a 8ª colocação do Mr. Olympia. E para quem entende de bodybuilding sabe o quanto é difícil um cara novo como ele chegar e ficar bem posicionado dessa forma no maior campeonato de bodybuilding do mundo. Já que o fisiculturismo é considerado até um esporte pra gente mais velha, enquanto no futebol os caras com 40 anos de idade estão se aposentando, é normal que com 40 anos os fisiculturistas cheguem no seu ápice. Phil Heath, por exemplo, que é considerado o The Gift, só ganhou seu Olympia depois dos 30, e ele tinha uns 32 anos de idade quando ele venceu o primeiro, se eu não me engano. E acreditem, isso é ser bem novo para ganhar um Mr. Olympia. Então, o Dallas tinha ali pelo menos uns 7 anos para tentar superar o Phil, e pode acreditar, muita gente tinha fé nisso. Algo muito bacana é que Dallas tinha ninguém mais, ninguém menos, como Flex Lewis como seu padrinho no fisiculturismo. Para quem não sabe, o Flex foi 7 vezes campeão do Mr. Olympia na categoria 212, e inclusive tá com um plano de subir na Open em breve para abocanhar esse título também. Dallas e Flex treinavam juntos e eram bastante amigos, tanto que Flex fez a questão de fazer uma homenagem a um amigo numa parede da sua academia, a Dragon's Lair, onde o nosso amigo brasileiro Rafael Brandão foi convidado a fazer sua preparação e que, na moral, estava trazendo muita evolução pro físico dele. No ano de sua morte, 2017, Dallas chegou a passar mal no palco de um Arnold Classic, e aquilo ali possivelmente foi um aviso do que estava por vir. Tinha algo errado. Infelizmente, nesse mesmo ano, aos 26 anos, Dallas veio a falecer. A causa divulgada foi uma asfixia causada por um engasgo durante uma refeição. Alguns dizem que Dallas estava com uma má condição de saúde já há um tempo. Devido ao seu grande peso, o cara pesava 150 quilos no off-season, tendo apenas 1,83 m. O que aconteceu de fato, nós não sabemos, mas sem dúvidas foi uma triste perda para o esporte, a perda de um jovem que tinha bastante potencial para ter uma carreira muito promissora. Número 2, Greg Plitt, 37 anos. Esse segundo cara aqui da nossa lista é o Greg Plitt, um modelo fitness, ator, e foi um ex-ranger do exército americano. Mais precisamente, ele era um guarda florestal. Deixa eu dar um resumo em poucas palavras para você aqui. Greg Plitt era aquele cara que, se ele desse uma piscadinha, sua mulher caía na dele. Bonitão, alto, 1,85 m, shapeado, militar, ator. Para você ter ideia, o cara foi dublê de corpo do Dr. Manhattan na adaptação para o cinema da famosa série de HQs Watchmen. Greg ficou bastante famoso com seus vídeos motivacionais. Ele era o cara da superação, um cara que gostava de superar todos os limites, pregava sobre sair da zona de conforto, superar a procrastinação e buscar coisas grandes, coisas épicas na vida. Tinha um shape bem estético, bem definido e sem aquele volume muscular absurdo, o que costuma agradar a maioria do público, não é verdade? O Greg gostava bastante de fazer umas loucuras nos seus vídeos para chocar os espectadores e, obviamente, gerar mais visualizações. Numa dessas loucuras, ele infelizmente acabou se dando muito mal. Em 2015, aos 37 anos, Greg acabou morrendo atropelado por um trem enquanto gravava um de seus vídeos. Testemunhas disseram que, ao tentar apostar uma corrida com o trem, ele acabou tropeçando e as coisas acabaram não saindo conforme esperado. Uma morte trágica de um cara que parecia ser muito sangue bom e que motivava milhares de pessoas usando esporte como ferramenta. Número 3, Rich Piana, 45 anos. Terceiro cara da nossa lista aqui é o Rich Piana, fisiculturista, empresário e youtuber. Sim, o cara tinha um canal bem grande no YouTube com mais de 1 milhão de inscritos, e ele era bem polêmico nas suas declarações. Ele também tinha um jeito bem diferente e autêntico, com várias tatuagens e um shape que muitos atribuem ao uso de Sintol. Se você não sabe, Sintol é aquela substância que as pessoas colocam no músculo que dá uma deformada, fica parecendo um balão, sabe?
E até hoje tem uma galera de brasileiro que não bate muito bem, que faz essas cagadas também. Pra gente ter ideia, eu achei aqui um dado de que o braço do cara tinha quase 60 centímetros. E dá pra ver que tinha sim uma certa deformação ali. Porém, uma coisa que alguns não sabem é que nem sempre ele foi assim. O Rich chegou a competir algumas vezes pela NPC e tinha um físico até bacana, nada muito impressionante, mas era um shape acima da média. Mas parece que ao longo dos anos ele foi perdendo um pouco a mão e começou a apresentar um físico um pouco bizarro, disforme e não muito agradável. Ele era um cara sem papas na língua, falava o que tomava, inclusive prestou vários depoimentos onde ele falava sobre o seu uso de esteroides desde os 18 anos, sobre os riscos e que estava disposto a enfrentá-los. Falava abertamente também sobre o uso de drogas recreativas e ele era dono da 5% Nutrition, uma empresa de suplementos bastante famosa nos Estados Unidos. Em 2017, aos 45 anos, enquanto a sua namorada Chanel cortava seu cabelo, Rich sofreu um colapso no banheiro da sua casa. A polícia relatou que havia um pó branco ao lado de um cartão de crédito no banheiro onde ele foi encontrado. E a sua namorada relatou que Rich lutava contra o vício em ópio. Após 3 semanas em coma, Rich veio a falecer e acredita-se que a causa da morte foi uma junção do uso prolongado de substâncias como GH, insulina, esteroides e de drogas recreativas como cocaína e ópio. Juntando isso com seu peso elevado, ele tinha mais de 130 quilos, foi relatado que seu coração e fígado estavam praticamente o dobro do tamanho de uma pessoa normal e que seu corpo não foi capaz de suportar todo esse estresse. Número 4. Andreas Muenzer, 31 anos. O quarto cara da lista é simplesmente considerado por muitos o fisiculturista mais rasgado, definido, fibrado de todos os tempos. O cara parecia aqueles bonecos de anatomia, com o diferencial de que ele estava ali, competindo e posando num palco de fisiculturismo. Andreas Muenzer é da terra do nosso grande mestre Arnold, ele é austríaco. Mas ao contrário do mestre, Muenzer não chegou a ser um grande campeão. Sua melhor colocação no Mr. Olympia foi uma 9ª colocação, o que não é ruim, mas que nunca foi nada muito extraordinário. Reza a lenda que depois de ter ficado na 6ª colocação do Arnold Classic de 96, ele ficou com tanto sangue nos olhos que prometeu para si mesmo ser campeão das próximas competições que participasse, e por isso começou a abusar de todos os recursos que tinha acesso na época e também de dietas e treinos absurdos. Alguns meses antes de competir no Arnold Classic, que aconteceria em Ohio, ele havia começado a sentir dores no estômago bastante intensas. Algumas fontes também relataram que Muenzer era viciado em uma droga chamada Nubaina, que é uma derivada de ópio usada como anestésico em cirurgias cardíacas. Então é provável que durante seu pré-contest ele usava essa droga para mascarar a dor causada pelos treinos e poder treinar com maior frequência e intensidade. No dia 13 de março de 1996, durante o voo para Ohio, Muenzer começou a sentir fortes dores e começou a cuspir sangue, tanto que o piloto fez uma parada forçada para poder levar o fisiculturista a um hospital. Lá eles identificaram uma hemorragia, mas não conseguiram estancá-la. Muenzer foi transferido para outro hospital, onde decidiram fazer uma cirurgia para parar a hemorragia do estômago dele. Mas durante a cirurgia, o corpo dele começou a entrar em colapso, seu fígado e rins simplesmente pararam de funcionar e seu sangue estava muito viscoso devido à desidratação. Também encontraram diversos tumores no seu estômago e, para se ter ideia, acharam 50 comprimidos de alotestin. Infelizmente, após essa série de complicações, Muenzer veio a falecer aos 31 anos e a culpa da sua morte se dá ao abuso de substâncias, principalmente diuréticos pesados e termogênicos, que sem eles, provavelmente ele nunca teria chegado a tal nível de condicionamento físico. Número 5. Luke Sandel, 30 anos. O quinto cara da nossa lista também era considerado um prodígio. Ele era britânico e se chamava Luke Sandel. Uma curiosidade é que até seus 22 anos, Luke não pretendia ser um fisiculturista profissional. Ele amava o esporte e dizia que na infância sempre admirou corpos de super-heróis e queria chegar naquele nível um dia. Até essa idade ele era apaixonado por música e tocava bateria como seu trabalho e estava vivendo disso. Sua paixão pela música foi se apagando aos poucos e Luke decidiu mudar o rumo da sua vida e começou a ficar focado no bodybuilding novamente. Para se ter ideia, ele tinha pego seu cartão profissional em 2016, ele tinha 25 anos nessa idade. E ele chegou a ficar em terceiro lugar no Arnold Classic de 2019 e eu tava lá, eu pude ver a condição física dele que tava incrível. Que para quem não sabe, é o segundo maior campeonato de fisiculturismo do mundo. Pegou um segundo lugar no Tampa Pro, outra competição bem grande, e também ficou em 11º lugar no primeiro Olímpia no mesmo ano. O cara tinha uma carreira promissora, ele estava em ascensão, tinha um shape foda, com uma linha bem estética, bacana e, sinceramente, era até difícil achar um ponto fraco no físico do cara. Mas, infelizmente, em 2020, Luke veio a falecer. A causa da sua morte é um pouco misteriosa. Alguns amigos próximos relataram que foi devido ao suicídio. Já outras matérias de membros da sua família negaram o fato e disseram que a causa real da sua morte foi um ataque cardíaco, ao qual não informaram se foi devido ao abuso de algum medicamento ou coisa do gênero.
A família de Sandel também mencionou que a indústria bodybuilding era uma indústria doente, tratando principalmente dos patrocinadores e promoters, alegando que os mesmos têm culpa direta na morte do atleta. Eles pontuaram que não existe relevância para a saúde do atleta nessas competições e que o foco é apenas que eles contribuam para que shows aconteçam. De qualquer forma, foi uma perda bem triste para o esporte, que ele possa descansar em paz. Eu, sinceramente, acho essa declaração bem pesada. Número 6. Baitollah Abbaspour, 36 anos. A última personalidade da nossa lista é um iraniano, Baitollah Abbaspour. Uma coisa que pode ligar o iraniano a nós é o fato de que ele começou sua carreira nos esportes como jogador de futebol. E foi o futebol que fez ele enxergar que adorava o mundo competitivo, o que fez com que o fisiculturismo lhe chamasse atenção, então, e ele começou a dedicar sua vida a só isso. E o cara chegou a competir duas vezes no Mr. Olympia. Na sua estreia em 2013, ele ficou em 16º lugar. E em 2014, decidiu descer para a categoria 212 e acabou se dando muito bem, conquistando o 5º lugar do Mr. Olympia. Muitos falaram, inclusive, que ele poderia dar trabalho para o Flex Lewis nos próximos anos. Era bem claro que ele estava no seu caminho para o topo, sempre tentando abocanhar as primeiras colocações e garantir que seu nome seria visto dentre os maiores. Baito era um pequeno gigante, com seus 1,62 de altura, bastante conhecido por sempre apresentar um condicionamento impecável e também por suas pernas, que era seu ponto forte. Em 2015, devido à vasculite, uma doença autoimune que causa a inflamação de vasos sanguíneos, Baito acabou falecendo e causou a comoção da indústria. Para se ter ideia, o seu treinador, Dennis James, chegou a criar uma vaquinha para ajudar o amigo e pagar seus gastos hospitalares. Infelizmente, a sua doença era incurável e seu estado só foi piorando ao longo do tempo. Tanto que Baito chegou até a ficar em coma, colocado para respirar apenas por aparelhos. Esse, sem dúvida, foi uma das maiores perdas, porque o cara era realmente muito promissor dentro do bodybuilding, galera. É isso aí, pessoal. Infelizmente, assim como qualquer outro esporte, o fisiculturismo já sofreu grandes perdas. Mas garanto que todas as pessoas deixaram algo de muito positivo em sua passagem por aqui. Seja para o grande público ou para seus entes queridos, não é verdade? Mas e você, cara? Lembrou de alguém mais que venha nos deixar e que eu não falei na lista aqui? Comenta aí embaixo. Eu queria mandar um abraço especial pro meu brother Matheus Alvarenga, que me ajudou nessa lista aqui. Segue ele lá no Insta, cara, @omateus.alvarenga, que tem muito conteúdo foda desse moleque, vocês vão gostar demais. Semana que vem tem lista nova por aqui, então já se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha esse conteúdo com alguém que você acha que vai curtir saber dessa lista aqui também. Meu nome é Rubens Gomes, um abraço e até mais.